A fogueira da verdade. 3 amigos resolveram acampar em uma clareira isolada no coração da floresta. A noite estava fria e o silêncio da mata só era quebrado pelo estalar da fogueira e pelo vento que fazia as copas das árvores gemerem. Entre risos nervosos e goles de bebida, eles começaram a disputar quem contaria a história mais assustadora. O primeiro amigo falou sobre uma lenda local. Um espírito que vagava pelo bosque em busca de jovens para arrastar consigo. Disse que sua presença podia ser sentida quando o fogo tremeluzia sem motivo. O segundo aumentou o tom sombrio, descrevendo que esse espírito aparecia sempre que alguém ria alto demais na escuridão, como se o riso fosse um convite para ele se aproximar. Os outros 2 riram, mas foi um riso breve e desconfortável. O terceiro, tentando impressionar, inventou mais detalhes. Disse que o fantasma usava roupas esfarrapadas, encharcadas de lama, e olhos que brilhavam como carvões em brasa. Acrescentou ainda que sua voz era um sussurro que parecia vir de todos os lados ao mesmo tempo. Mas enquanto ele falava, o riso dos 3 foi desaparecendo. Atrás dele, entre as árvores, um vulto imóvel parecia observar. Os 3 ficaram em silêncio absoluto. A fogueira estalou mais forte, como se tivesse sentido o medo deles. E as chamas começaram a diminuir lentamente, como se fossem sufocadas por uma presença invisível. O vulto começou a se aproximar passo a passo. Primeiro, um arrastar pesado. Depois, o som de galhos quebrando debaixo de pés que não deviam existir. A cada movimento, o ar ficava mais gelado. A roupa era esfarrapada, os olhos vermelhos como fogo, e em sua boca um sussurro grave. Vocês me chamaram. Um dos amigos tentou gritar, mas nenhum som saiu. O outro tentou jogar um galho em chamas contra a criatura, mas a chama morreu no ar, como se a escuridão tivesse engolido o fogo. Naquele instante, perceberam tarde demais. Não estavam apenas contando histórias, estavam invocando a própria lenda. A fogueira apagou de repente, mergulhando tudo em trevas. O único som era de passos arrastados circulando ao redor deles, e uma respiração pesada que parecia vir de muito perto. Na manhã seguinte, os moradores da região encontraram a clareira. A fogueira estava fria e as mochilas intactas, mas não havia sinal dos 3 amigos. Apenas marcas no chão, como se alguém tivesse sido arrastado para dentro da mata. Se inscreva no canal antes que a próxima história aconteça com você.